A Câmara de Vereadores de São João do Manhuaçu aprovou na noite desta quarta-feira, 8 de setembro, a adesão do município ao programa Mãos Dadas do Governo de Minas. A partir dessa iniciativa, o município vai assumir anos iniciais do ensino fundamental e o Estado vai colaborar com o desenvolvimento da educação. Além disso, foram garantidos recursos para a construção de uma nova escola. A presidente, Leninha do Preto, destaca a importância da aprovação dessa matéria. Graças a Deus, né? Mais uma etapa cumprida aqui na Câmara Municipal. Quero deixar aqui meus agradecimentos ao Elias Mariano, Joelma, Adão, João Carlos, Sueli, Degmar e Celim Coutinho. Meus agradecimentos, né, por estar votando e sabendo a importância desse projeto para nosso município. Esse é um projeto que viabiliza um investimento do Estado aqui no município de 4 milhões e poucos, no investimento de uma escola bem moderna, uma escola com acessibilidade, que vai dar mais conforto para nossos alunos, para os nossos professores, né, que merecem muito. E o melhor de tudo, que os professores do Estado não vão estar perdendo nenhum benefício. Então, assim, eu quero deixar meus agradecimentos a todos, né, que compreendeu. Dessa reunião faltou somente o vereador Silvano, que está em viagem. Quero agradecer a Gisele, que veio aqui representando a superintendência, que explicou muito bem, né, esse projeto.